composições, vídeo, jogo que a gente teve há 3 confrontos atrás, então atrapalhou demais. O Black acabou com a partida de Terisla, não pegou MVP à toa, 1-0-6. E a gente não precisa falar da qualidade de nenhum dos XP laners, né? Sim. Lucy tem se demonstrado, principalmente com o Suedit, um ótimo XP laner, tá aí ganhando espaço nesse cenário competitivo, enquanto Tekashi não só se consagrou como já algumas vezes melhor XPBR, como já foi revelação de Latam, Mundial aí, se destacou muito, sendo considerado por alguns lá fora como um dos principais destaques nessa rota, nessa função. Destaque e revelação porque o Brasil até então não tinha grandes atuações no Mundial. Aí veio a Season 1, a M4, pessoal desleixou. Aí já foi, né? Aí já era. Pois é. Vamos aguardar pra ver, primeiros picks aí já sendo executados. Automaticamente a gente tem aí o Lúcio trazendo primeiramente aí um Fredrin. A gente sabe do potencial que tem, já viu o King atuando também, então já tá hoje caindo para uma mão errada, né? No caso contrário, que é a da DreamHack, mas a gente sabe que tem potencial também desse lado, né? E por outro lado, nós temos o Sagan novamente de Valentino. A gente sabe que o Sagan ama roubar a ultimate de seus adversários. Pois é. Então, Valentino é um pick 100% da zona de conforto dele, Grocão aparecendo aí. Grock é aquilo de multi-role, né? Pode ir tanto na rotação quanto na XP. Acho muito improvável e difícil aparecer aí eventualmente na jungle, apesar de também ser possível fazer, acho inviável. Acho que ontem fizeram, né? Não, jungle não. Não foi numa partida? Fizeram. Fizeram sim. Grock, jungle? Foi. Sim. Ontem teve numa partida. Flexível, ele tava três picks flexíveis e aí o Grock acabou indo pra selva porque era a melhor opção, já que trouxeram Kufra na rotação. E também Xborg, que tava na partida, né, se não me engano. Corrija-me, mas acho que foi essa disputa. O Xborg acabou... foi na XP. Isso, fizeram jungle. Bom, então já garante pra nós aqui, vamos lá, vai. Já segura então a pressão, o buff, meu querido. Já temos aí a finalização dessa primeira fase de picks e bans. Temos aqui uma DreamHack onde o Nyx gosta muito desse Kaja. Inclusive, aí ele destacou na partida contra a Malvinas que ele não queria pegar a Kaja, mas ele teve que pegar para poder acabar com o jogo ali. É, que ele destacou, né? Realmente, ele falou que não queria ali, né? Foi a chave da vitória lá. Então, eu acho que ele tem esse pique aí como protegido dele aí para vencer. E nem se fala, porque ainda assim temos a próxima sessão de picks e bans, banimentos agora sendo escolhidos pela RRQ, já tem aí realmente esse ban em cima de Litel, não vai passar essa Kadita, a gente sabe que Kadita ainda assim é muito zona de conforto do Prime, sabemos sim que a Litel tá passando aí tanto das mãos do neutro também, mas ainda assim a gente sabe que quem tá aí é o Rainbow, né, e vamos ver o que mais ainda acontece, porque já Beatrix é escolhida por ele, uma Beatrix que ainda assim não impactou tanto no jogo passado, realmente acabou sendo muito focada, mas o que a gente também vê, banimento em cima de Farsa, é a sessão realmente para parar um pouco da magia desse meio aí e parar um pouco desse Prime, aparentemente. Cara, o que eu destaco aqui é os bans aqui da RQ Akira, é que eles baniram Farsa e a Kadita. A Kadita, embora ela não tenha, tipo, aparecido muito, eles viram muito potencial nessa Kadita, porque o Prime joga muito com ela. E aí, DreamHack baniu a Melissa, porque provavelmente eles vão investir numa composição aqui mais tanque e tal, pra forçar lutas em equipes, então 5x5 aqui vai durar. Então, mais soldados ainda assim também, exatamente, né? Vamos ver o que passa, porque até o momento King vai com esse Grock que tá numa tendência aí realmente selva, tendo muita flexibilidade em vários outros lugares também, então já deixa aí aquela pergunta na cabeça da DreamHack, porque Lucy também garante esse Fredrin, e aí a DMX, a gente ainda não viu realmente a atuação boa, né, ainda mais nas mãos do Lucy, sobre um Fredrin aí, né, daquela pressão, como a gente fala, quando se trata de um Tekashi, de um Black jogando com ele. Vamos ver, Bane banido de um lado, 2 Gold Laners do outro, e ainda assim temos essa sequência do Brody e Melissa. Gusta, é contigo, o que você quer? Cara, eles baniram Bane, cara, então esse ban foi cirúrgico, porque nessa composição contra a RQ aqui ia dar muito bom e no time da DreamHack ia ser maravilhoso pra eles. Fora que eles já usaram com o Stark e deu muito bom, o Stark aí jogando bastante. Eu acho que aqui o Gusta ele vai usar aqui uma... O que aqui que cabe aqui, cara? Eu nem tô lembrando aqui de tanta... E o Valir na roaming? Cloud? Eu ia falar, de repente, se um Valir na roaming. Cara, por ter o Kufra e o Grock...
Caso não, cara, caso não tivesse, porque por conta do Bane, a gente sabe que o Valir meio que faz essa segunda parte, né? Mas... O Kaja mid ali, um Valir ali, será? Será que encaixa um Kaja na mid? Será que o Prime tem a tendência? Só que esse Cloud aí vai complicar a partida, hein, cara? Ixi. Vai vir na vida de todo mundo, né? Porque ainda assim, a gente sabe, Cloud, né, escala muito bem, tem essa situação de meio final de jogo que é muito forte. Fora que Cloud é muito bom contra o Fredin ali. Também, né? Muito bom, cara. Então eu comendo na Ranked aí, se tiver Fred aí, KB, faz um Claudão aí. Vamos ver o que vai ser a escolha, porque vai fechar a composição da DreamHack daqui e vamos ver o que eles vão trazer, porque aparentemente falta aí só a Selva e o seu Mago. Muda bastante, realmente se Fredrin vem pra rota, né? Ainda continua flex, na realidade, porque ainda pode mudar, né? Tanto o Paquito quanto o Fredrin pode fazer XP e Selva. É, eu acredito que o Prime vai fazer Vale mesmo, o Nyxzão vai confiar nesse Kaja, Lúcio ali com o Fred, e talvez o Paquito na XP. Depende do que vai acontecer agora com o Tekashi, que ele vai escolher pra decidir onde vai esse Paquito. Com certeza, vai ser a medida dele pra saber quem ele vai querer enfrentar, se vai ser realmente esse Paquito ou talvez esse Fredrin. E cara, ainda assim, o Valir incomoda bastante, tem essa situação também que ele funciona como um Bane, né, nessa situação de disengage, mas detalhe, né, o Grok tem uma ultimate que não toma esses controles de grupo, ainda assim, como o do Valir. Até toma, ih, olha lá. Vai ser Paquito contra o... Tem que ser. Uranus aqui. Forçaram total tem a ideia. Aqui, e esse vale aqui, talvez, ele pode até sofrer um pouquinho, tipo, o Grok e tal. Mas só que ele incomoda muito o Grok também, mesmo se o Grok usar o imune da 1 e tal. Ele vai encher muito o saco ali da vida do coitado do Grok. Ele não queria ser quem vai jogar com esse Grok. Eu não queria ser essa pessoa. Né? E você acha que quem vai encaixar aí? Porque provavelmente vai ser na mão do King mesmo, né? Na Selva, esse Uranus vai se manter nessa XP, é bem interessante. Mas ainda assim quero ver o uso desse Valir, porque até agora apareceu um Valir aí no campeonato, mas... Né, cara, eu acho que é Vale Mid, velho. Vale Mid. Vai ter que encaixar, vale esse Valir no Mid. Vamos ver aí o que mais. Rotação é diferente. Rotação é diferente. Ainda mais do Nyx. O Nyx gosta desse Kaja na rotação. Kaja de rotação não. Kaja mídia é diferente. É diferente, com certeza. E aí, Benny Gabriel, o que vocês estão achando? Vai ser realmente esse Valir uma mudança aí? Será que nas mãos do Prime vai fazer diferente? Olha, a gente espera que sim, porque a gente quer confrontos estendidos e a gente quer ver esse espetáculo de MD5. E pra você, quem que você quer ver? Comenta aí no chat. Mas aproveita e comenta também pra quem que você tá torcendo. RRQ Akira, hashtag RRQ. DreamHack, hashtag DMX. É, pra começar, já bom, já bonito. Deixa aí tua hashtag. Também tem uma metinha aqui em cima que tá quase sendo alcançada. E meta alcançada é sinônimo de hiena pulando aqui, trazendo codigueira pra vocês. As equipes ali tá um pouco pendente ainda pra RRQ, né? É, a meta aqui, ó, Milão. Ó, do lado. 1.000 aí, então tranquilo. Bora. Bora. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar da partida. Claro que a DreamHack vai ter que vir pra cima, não pode dar mole, tem que botar pressão, tem que sair pro jogo um pouco mais cedo. As composições ali, como o Henrique CB e o nosso querido Buff já tava mencionando, não estão pra brincadeiras, né? É, o Valir ali realmente vai dar um ar novo nessa partida, uma vez que consegue incomodar muito, não só o mid lane, junto ali com o Kaja, vamos fazer uma limpeza rápido pra rotacionar. E a gente sabe que slow, o Valir vai fechar ali varinha da rainha, vai fechar também o item de queimação, então, principalmente no meio pro final do jogo, vai estar insuportável. Pois é. Fora que a passiva dele, se ele acertar diretamente a primeira skill, principalmente além de stunar com dois ataques seguidos, vai dar muito reset. Então, pode ficar spamando à vontade. Olha essa telinha, você aí de casa! Que tela bonita! É o melhor estilo Mona Lisa. Boa! Vamos então para mais uma partida, essa de número 2, entre RRQ Akira e DreamHack versus RRQ Akira. Vamos para a partida. A gente já vai vendo o Kingão e o Stark ali farmando os seus respectivos buffs. Ali melhor para o Stark, que vai fazendo mais rápido com maior rapidez. E gastou o Smite. A gente não costuma ver isso. Quer vir direto. Por isso, tá explicado. O Kaja ali tava fazendo e, nossa, vai rotacionar muito rápido o Stark, velho. Gostei dessa estratégia. Muito legal, vamos ver o Stark rotacionando. Como diz o Gabriel, muito rápido, diga-se de passagem. Tá aí já visionando já o Golem de Pedra como Cid do CB, fazendo ali mais um item de jungle pra acontecer aí os primeiros levels a mais no game.
Com certeza, e é bem divertida essa estratégia aí, tá? Facilitou muito a vida dele, ainda mais pra fazer o Tortolito, né? Que ainda assim fica aí sob contestação. Ele faz um clear na selva muito rápido, ainda mais pra parar esses avanços da RRQ, que junto a Tekashi e até mesmo o próprio King, ficam lá toda hora invadindo pra roubar essa selva. Mas o que me chama muito a atenção é esse Prime com o Valir, porque ainda assim é muito forte. Stark. Olha o Stark, tá por ali na maldade. Tromba o King pelo meio do caminho, foi levantado, suprimido, atordoado, bem jogado. Vem reviravolta pela King, pelo King, automaticamente abre ali uma bela pressão. Olha o Luiz, obrigado a recuar, gasta um recurso importante. O King sai no limite, mas gastaram ali bons recursos nesse CB. Ainda assim, foram recursos que acredito sejam desnecessários, porque os dois, ainda assim, forçar uma luta tão poderosa contra um Fredrin no começo de jogo é errado, né? Se ainda assim tivessem com o Sagan, até acredito que se daria melhor ainda sobre essa situação. Mas demorou muito, cobraram muito tempo dele e a equipe dele acabou chegando mais cedo e óbvio que quase dá muito ruim pra eles. É, exatamente, olha o Tekashi, tá ali com visão do Lúcio, vai pra cima do Prime, tem habilidade ali pra ser o causador de um incômodo maior nesse primeiro instante pelas suas características. Olha só o Luiz, engaja muito bem por ali, levantado, jogou pro ar, Nick esquentou, pegou o abate, o Sagan garante ali o objetivo de Turtle, recua RRQ saindo com a primeira tartaruga do jogo. O Stark ainda tenta, vai pra cima do Sagan, tem a limitação ali da pedra, uma parede montada pelo King, bem jogado e posicionado. É, King Construções. King, ufa, demolições, King Construções. E uma vez que é bom comentar, o King errou o smite, o Sagan garantiu com a sua 2 o seu dash, e o Stark nem deu smite. Ele smitou depois no adversário, smitou na Valentina pra fugir. Pra fugir não, né? Pra perseguir. Mas assim, surpreende não usar o smite. É. Ainda mais tão tarde, né? Numa situação dessa, ainda mais o calor ali, ainda assim. Mas talvez pensou numa estratégia um pouco diferente. Talvez ainda ele queria estacar pra garantir uma ultimate com o caçar, né? Mas acho que não fez assim tão... Não foi tão planejado assim como deveria ter sido na cabeça dele. Vamos ver ainda o que mais, porque o Luiz fica nessa rota superior, ainda assim a Gold, pra daí tenha talvez conseguir um abate, mas olha só essa participação do Nyx. Tá sabendo demais esse aí e vai levar alguém pra debaixo da torre. É, será que vai rolar uma maldade ali? Gustavo Augusto tá sendo posicionado, força conjunta automaticamente pra limpar o wave, bem jogado, volta no Dexter com tranquilidade, inclusive, faz ali o que deveria ter feito, limpa o wave rapidamente e sai com tranquilidade, Gabriel. Posso fazer uma observação? Ave, vale. O Nyx ultou, ele tá sem ultimate. É, eu percebi isso também. E o Cloud conseguiu counterar voltando no Dexter. O Cloud meio que deu um batismo com o dash e tal. Esse teleporte aí tá fácil. Olha só, muito bem jogado. Carga selvagem levantado, suprimido, atordoado. Plant Blood nas mãos deles. Plant Blood nas mãos da equipe da RRQ. O Sagan garante Turtle. O Sagan garante First Blood. O que não faz este menino, hein? Lembrando que ainda assim, o Gusta não perdeu o batismo. E mesmo com o batismo, que situação é essa? O que que tem esse sal, esse Cloud tem o tempero, pô? Pra sair de uma ultimate dessa? Não faz sentido, cara. Tem o molho, né? Ele tem o molho. O Diena, ele tem a Diena. Cadê ela? Tá aí, não tá aí. Ele tá aí. Deu como, então, né? Deu, exatamente. Tá lá o Lucy, vai fazendo visão ali, vai pegando visão da tartaruga. Vem se posicionando agora nesse momento. O King tentou por ali. Obrigado a recuar o Lucy. Gasta o recurso importante. O Luiz agora não tem mais a vingança do Tirano. Vai tentando o Nyx fazer a play pra cima do King. Automaticamente a tartaruga está indefinida. Vem com tudo pra cima. O Tekashi mostra as garras ali. Mas em contrapartida vai trocando com ele o Lucy. Automaticamente o Nyx vai tentando focando mid lane. Cláudio com a força conjunta acaba saindo pelo Dexter. Deixa a tartaruga aqui vulnerável de novo. Luiz, agora sim, inicia uma vela play, fúria do Tirano bem jogado, Sagan garante o abate em cima do Nyx, não tem pra onde correr dali, vai tomando muito dano, ainda assim o Prime tenta por lá fazer a defesa, não tem contestação, King garante no caçar, bem jogado, está aqui paralisado, em uma parede belíssima, tá lá, bom abate garantido pelo Tekashi, mas a play foi do King de novo, CB. Nem me fala, porque sim, é o King Construções fazendo muros aí pela Terra do Amanhecer, e não tem aí realmente o super upa na equipe da DreamMax, porque ele sim podia destruir isso aí, viu? Ih, olha o Prime. Olha só o Prime, vamos ver, levantado de novo o Luiz. Não tem como, o Luizão vai pra cima do Prime e garante mais um abate. Um puxado por ali, o Sagan consegue tentar por lá. O Nyx automaticamente foi revirado. Consegue retornar com tranquilidade, mas vai tomar muito dano agora sim. Stark vai pra cima do Tekashi, joga embaixo da torre. Abate garantido por ele. 4 abates a 1 nesse início de partida para a RRQ, meu querido Buffy.
Cara, tá legal agora de assistir e tal. Olha, a TF tá muito diferente aqui. O Knicks, ele conseguiu escapar por muito pouco. Ele, no instante exato, ele ligou o invisível e saiu vivo. Senão, por muito pouco, ele ia de vala ali, viu? Eu arrisco dizer que era um hit só, o Buffy. Era um hit pra ir de vala. Um hit a tocar a música de funeral. Gabriel. É, realmente ia tocar. E agora a gente vê o proxy ali do Lucy sendo feito. Ele tá jogando mais agressivo. Tá ali tentando fechar a porteira, mas olha o Cloud. Olha só o Cloud. Tá aí tentando trocar com o Lucy. Automaticamente tem por ali o Dexter. Vai causando dano. Zona em área pra dar uma limpada. O Lucy não quer saber de brincadeira. Vai pro objetivo. O Gustavo Augusto tá sendo pego. Automaticamente gasta o recurso do Dexter pra tentar se reposicionar. Olha só o drible. Passa no além. O soco pegou no vento ali, hein? Mas enquanto a partida tem TFL acontecendo lá em cima. Força, carga selvagem do King. Bela atordoada por ali. O Raymond é pego fora de posicionamento. Consegue se reposicionar no milagre da honra. Volta o Nyx pra atrás, Stark faz a fronte de defesa, consegue defender, mas perde bons recursos de torre agora nesse momento a DreamHack. 4 abates a 1, 7 minutos de jogo, Gabriel. Olha, a gente de vez em quando comenta do flash ofensivo, que foi o do Lucy, existe flash defensivo, esse do Sagan foi um flash, cara, como que eu posso chamar? Protetivo, porque não foi defensivo em si, que ele não tava em ameaça, tava preventivo. Em exato. Foi o flash preventivo, ele se preveniu, porque não foi focado. Provavelmente não seria focado, mas deu flash pra trás pra... Bom, só pra se manter, né? Vai que dá errado. É. Mas tá lá, fez uma bela play. Olha só, Gustavo Augusto automaticamente obliterando a tartaruga. Bela jogada, o King ainda assim garante no caçar ali no limite da honra. Tá confortável a Akira, o CB. Com certeza, tá aí com 4-1 ainda assim, com 2 mil de vantagem nesse ouro. E aquilo, né? Um conforto ainda melhor por conta desses três objetivos principais que são essas tartarugas. Tão bem de boa, são duas torres, né? Por mais que ainda assim seja um tranquilo, né? 2-2 em questão de torres. Não é aquela rota do meio. Olha só o Nyx, fez a play pra cima do King, não tem como fugir dali, mas ele consegue automaticamente, com a carga selvagem, sair com tranquilidade e conclui o CB. E ainda assim, né, não é aquela rota do meio, como a gente gosta de falar, que é a rota mais importante, ainda assim, pra se conquistar, mas é o suficiente. Vamos ver, Stark. Olha o Stark, tá sozinho por ali, mais uma vez o King tenta a arte da construção pra poder parar por ali, mas ele já tinha passado, então ainda assim saiu com tranquilidade. É, a gente pode lembrar do jogo passado, né? A gente viu agora o Nyx puxando o King, puxar heróis tanque, acabou dando muito ruim para Malvinas. Pois é, algumas plays dessas identificadas durante o caminho aí em que trilhou a Malvinas levou aí um péssimo resultado para eles. Tá acontecendo ali, aconteceu já pela segunda vez, pelo que eu tenha visto, o Nyx tentando puxar o King ali. Talvez seja um pick-off necessário para próximo objetivo, mas se não for finalizar, é arriscadíssimo, né, ô Buffy? Cara, arriscadíssimo mesmo aí. Cara, olha o que o King ali, imagina se o Nyx ali passava e pegava, olha o Lislão lá, escondido. É, não vai acontecer nada aqui demais aqui não, hein? Tem visão de mapa o Luiz, sabe que o Nyx tá ali, o Nyx também tem visão de mapa, tá vendo o King ali naquele momento, o King tá ali, pronto pra conseguir utilizar a parede, hein? Fez ali a maldade, o Stark tá sozinho, acaba se reposicionando com tranquilidade, faz ali a fronte de identificação, muito bem jogada a partida da RRQ, conseguiu bons abates, ganhou vantagem no farm ali momentaneamente, tá jogando com tranquilidade, né, CB? Com certeza. A gente vê agora o Tekashi que acabou de fazer o seu oráculo. Não se preocupa tanto assim com o dano do Valir, praticamente. Ele sabe que realmente é mais uma questão de DPS, então ele regenera, então, né? A cura dele é por segundo, o dano que ele vai tomar também é por segundo. E se a regeneração dele for maior, ele consegue negar aí realmente o dano do Prime contra isso. Mas é aquilo, né? Por enquanto, porque depois de fechar aqueles itens, vai machucar demais! Olha só o Nyx, tá na maldade do Lorde, ele tá no meio do caminho aí do King da Visão. Coloca uma parede defensiva, automaticamente força o Prime ficar fronte aqui, um pouco mais recuado. Vamos ver como é que vai ser o momento do Lorde resetado ali, acho que no misclick, hein? É. Resetou no misclick, Gabriel. Acredito que tenha sido realmente um misclick, ou é, só realmente estão zoneando ali, mas agora tem dois na parte de cima, KG e Beatão na maldade. Será? Será? Será o momento, o auge da DreamHack? Olha só, o Luiz errou o pulo por ali, a vingança do Tirana não foi bem escachada, mas a Fúria sim. Força conjunta, bela jogada, eles guiam o Lorde, vem pra cima do Lucy, leva o enfurecido nas mãos do Fjegen. Mais uma vez ele tira mais um coelho da cartola, manda de base um recurso importante. O Nyx tenta por ali ainda, o King tá por lá, o Luiz agora sim novamente, double kill nas mãos dele, vai tentar a tripla eliminação, o Luiz consegue o abate em cima do Stark, força automaticamente a DreamHack a vazar. Em contrapartida, o Rainbow foi pego sozinho, tá por ali, vai tentar o dano massivo, vai tomando tudo que tem, consegue
consegue se reposicionar, mas vai buscar lá atrás. Tekashi, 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 Tekashi. Mais uma play bem executada. É 4 abates importantes para a AIK. São 4 abates consecutivos. Ali realmente pagou o preço pela maldade. Tentou ficar numa posição mais favorável ali em cima da moita do Lorde juntamente com a Bea. Consequente, chegou atrasado a teamfight, que acabou estourando ali. Recursos foram gastos, melhor para a equipe da RRQ Akira, 8-1 aos 11 minutos e 31 segundos de partida. Nem me fale, ainda assim o head-to-head entre os dois gold laners, ainda assim, se sobressai Gusta Lagusta com 5.9. E ainda, detalhe, né? Ele com seu Cloud, que geralmente farma muito para aparecer no jogo, já tá aí com 4 assistências em 11 minutos. É realmente uma forma mais acelerada de conseguir esse ouro por parte do Gusta. Mas ainda assim, lembrando, a participação em abates está muito maior para o Rainbow. Por isso que a gente até mesmo, né, fica nessa dúvida de ver um Gusta tão cedo na partida participando com o seu time. Exatamente, olha só o King, força conjunta, opa, carga selvagem mais uma vez por ali destacada, tentou tirar o Stark, obviamente ele tem visão, dá uma recuada sábia para não tomar o pick-off, automaticamente o Lorde vai tentando visionar a torre, ele não consegue chegar lá, o objetivo agora sim é encontrado, o King foi suprimido, atordoado, levantado, Stark tá tentando causar por ali, vai tomando dano o King, é obrigado a recuar, a torre não tá resistindo, o Lorde cai, mas a torre resiste, consegue limpar ali nesse primeiro momento, mas olha só o crime que o Lucy tá cometendo lá, Gabriel. Tá jogando demais, uma excelente leitura. Uranus vai ter que voltar, consegue levar a T2 e desfocar um pouco. Máscara utilizada ali, Sagan. Olha só, vamos ver como é que vai ser. O Sagan não tá de brincadeira, leva em parada em cima do Vix. Bem respondido agora pelo King, que vai buscar mais uma torre. Automaticamente, ai, Luiz sozinho foi cobrado. Teve uma bela iniciação por ali, mas ficou sozinho, meu querido. Aí tá lá, Rainbow garante o abate muito bem colocado. O Sagan ainda pega o monstruoso, tira mais um abate importante. São 2 a menos agora pra Dreamax, que tem que se reposicionar. Tá com muita pressão, é RQ. Olha, eu diria isso de karma divino. Você viu como o Nyx morreu, né? Com o puxão do Kaja. Só que o Nyx tá do quê? De Kaja. Valentina rouba a ultimate pra usar contra o próprio Nyx. Lucy ali vai recuar. A gente sabe que o Tekashi agora não vale a pena trocar, a não ser que seja eventualmente os 5 jogadores da DMX contra o Uranus. E mesmo assim, será que vale a pena? Eu acho que estão indo pra isso. É, vamos ver como é que vai ser. O King tá chegando por ali, tem visão. Tekashi vai botando pressão no começo do início. Os 4 pra correr. Vai colocando os 4 nesse momento. Claro que foi sábio, dividiu ali as equipes. Força conjunta muito bem colocada pelo Gusta Lagusta. Nyx ainda assim tem visão, tentou voltar pro lado. O King vai tentando buscar a todo custo. O Gusta Lagusta ainda tá no meio do caminho. Pega o pombo de CCB. Mas quem não tá de brincadeira é o King. Ele usa força ali, a carga selvagem pra sair no limite da honra. Gasta um objetivo, senão ia ser cobrado. Olha só, o Lucy ainda tá tentando correr. Pra onde vai esse menino? Tá correndo mais pra Forest Gump, o câmera foi pro outro lado também, glorioso nas mãos do Sagan, bem jogado por ele, 7 abates, 0-4, vira nesse momento, ainda assim eles vão invadindo diretamente o Purple da equipe inimiga, vai tendo cobrado por ele o Tekashi, foi o Prime quem cometeu o crime, olha só o Luiz novamente, iniciou muito bem, voltou pra cima dele, vai atordoando Stark, é obrigado a recuar, tá lá, Sagan mais uma vez comete mais uma kill, e o muro foi levantado por ele. Cara, toda vez que eu vejo essa paredona do King, eu penso naquele meme. Não. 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 Vocês viram, né? O elástico do Kufa tava indo. Tava pra ir tão longe que até o cameraman ali foi buscar. Vou buscar na base. O elástico que vai na base. Cameraman. E o objetivo. RRQ fica com esse Lorde. E ainda dá pra ver. Sente só a pressão que impõe. Queriam esse buff. Queriam esse objetivo. Aí pegaram o Fredrinho e falaram assim: então, galera, esse aqui é festa VIP, né? Só que esse aqui vai passar e aí o resto a gente vê depois. É, fechou a portaria do Enem. Boa, boa, alguém boa, atrasou, família. É. O Sagan tá jogando muito, velho. Ele chega na calada ali e faz o dele, mano. Ele tá 8-0 aqui, na tranquilidade. Ele só tá farmando MVP, velho. Ele só veio aqui pra vencer. Moleque é brabo demais, velho. Com certeza. Ó, se garantir ainda assim, tá aí realmente sendo um dos melhores aí pra garantir aí essa vaga de MVP na partida. Olha só, são 2 contra 1, que tá na maldade ali, mas King responde bem, consegue segurar um bom dano, levantado, suprimido, atordoado, não tem pra onde correr, parede instantaneamente pra ele, Gusta Lagusta Stark pra cima dele, tem força conjunta, o King caiu por ali, vai sendo cobrado devagarinho, difícil sair de lá, não sei se vai sobreviver, tá lá, tá, ele lá. Tá lá, consegue sair vivo descaradamente, double kill nas mãos do Gusta Lagusta, é cobrado e agora pelo nosso querido Rainbow,
gol. Bem jogado aí, a equipe da DreamHack consegue responder, mas tá sofrendo muita pressão. É, o famoso ali morre nuke, porque o King saiu miado, tá voltando. Cheguei, saí fora, voltei, botei uma paredinha e mid lane tá no chão. É, são super minions ativados em todas as rotas. RRQ vem pra cima pra passar o carreto. Prime é obrigado a recuar. Eles socam diretamente o cristal. Quase King vai de base, mas tá no limite do herói. Agora sim caiu, o canonioso tá lá. RRQ aqui na festa, segunda partida, Diana. É, o negócio tá embaçado pra equipe da DreamHack, porque a RRQ vem com tudo. Cara, que Cloud e que frontline montou com esse Grok na selva a equipe aí da RRQ. Muito bem jogado, foi um jogo um pouco mais longo, mas mesmo assim, onde a equipe da RRQ dominou com muita maestria, Henrique CB. Nem me fala que ainda assim a situação é essa. Um Grok na selva conseguindo fazer uma pressão muito cedo na partida e tirando esse Fredrin do jogo. E vocês percebem, né, que realmente, mesmo com uma ultimate daquela, ele não precisava gastar em 5, 6 jogadores ali. Ele só passava em cima do queridíssimo do Nyx, que tava ali sofrendo bastante. Coitado, desculpa, do Stark ainda assim, que tava ali sofrendo bastante com essa pressão inteira. E a gente sim vê que logo cedo no jogo também, a RRQ e a Kira se junta. Até mesmo o Cloud para de pegar aquele farm constante o tempo inteiro de tudo e todos. Depois que fechou ainda assim um ou dois itens, já parte para as teamfights em equipe. Ele que ainda assim estava no momento de partida com 4 assistências, enquanto o Rainbow ali realmente só tentava farmar o jogo. Não conseguia participar. E aí, depois que quase fizeram um tudo limpo, os lords ficaram cada vez mais fáceis. E aí era só faz um muro. E não tinha como. Só faz o muro. E não parava de jeito nenhum. RRQ Akira abre 2-0 no MD5. É, e Buff, a gente tava esperando um jogo mais pegado por parte da equipe da DMX, só que não tá tendo resposta, hein? Eu acho que eu sou a zica, velho. Porque eu tô torcendo os times e eles estão perdendo, velho. Mas aqui o Sagan, ele jogou muito nessa partida aqui. O King simplesmente serviu de garçom aqui. Ele simplesmente, eu vou lá e você mata. É isso. Ele pega a kill. Tá servido, fica, né? Fica tranquilão aí, é isso. Ele gasta o teammate e anda pra trás que nem o Power Ranger, né? Já. Né? É o garçom aqui, o servido aqui. Com certeza. Boa. Aí depois não teve como, foi só focar o cristal, tava bem tranquilo. Ainda assim, muito bem jogado, mais um jogo em que a DMX não consegue impor o seu ritmo de jogo e tá aí se encaminhando, parecendo aí uma Malvinas e Big Tron, tá? Vai tá com cheirinho de 3-0 aqui. Olha, eu achei que poderia ser 5 jogos nas duas MD5. Tô até me surpreendendo, porque realmente os dois times, essas duas séries, os times estão vindo aí focados em ganhar sem ter dificuldade. E, cara, estão colocando tudo pra jogo mesmo. Nem me fala, ainda assim, um jogo que a gente vê que teve ainda participação em abates, assim, que o dano entre as equipes não variou tanto, tá? Ainda assim, são 178 mil para ambos os lados. O que realmente difere é o dano em estruturas, que pelo menos a DMX conseguiu dar um pouco de embate, mas ainda assim, não teve como. Um Sagan, um mago desse, maravilhoso! 9/0/6 dentro do jogo, não tem como. O que você, na situação da DMX, faria? Obviamente que... Surrender. Não, também, mano. Mas, pô, é meio complicado, vamos dizer aqui, né? 9/0, tão tranquilo no jogo, pegando a ultimate do suporte adversário e utilizando mais vezes do que ele? Eita, complicado, poxa, hein? A gente falou já aí do Seg, que com essa Valentina desempenhou muito bem, até mesmo pra pegar essas ultimates, pegar a kill, e a gente pode até puxar o MVP já agora, né? Quem será? Quem será, né? Quem será? Quem será? Joga abaixo, deixa quem no será? Ar, deixa no ar. Cara, jogou muito, não tem como. E que dano, hein? 100% de participação nos abates, 27% de dano total da equipe e fez aí um total de 47.700 de dano. Muito tranquilo, já tinha aí praticamente ficado, tava quase full build, só tava ali parcialmente indo para um cristal mágico, aparentemente. Vamos ver ainda o que que rola nesse jogo, porque só foi a segunda partida. Tem ainda a terceira para rolar, e aí, como é que vai ser você, torcedor? Vai dar 3-0 para a RRQ ou a DMX vai virar, assim como aconteceu na partida passada, e garantir esses 2 pontos?